Marlene Total. Alô, minha gente querida, meu Brasil amado. Olha, como sempre, este programa está em festa. E olha, hoje está emocionante. Tem uma figura aqui fantástica, um músico, um compositor pouco lembrado, que vocês vão se regalar. É uma coisa lindíssima que vai acontecer nesse programa, eu tenho certeza absoluta. Quanto aos nossos telefones e endereços, nós daremos no final do programa, tá? Agora vamos receber com muitos beijos e muita alegria o nosso querido Erivelto Martins. Maravilha, Erivelto. Há quanto tempo eu queria entrevistar você. Você contar a sua vida inteirinha, eu sei que não vai dar tempo, não, mas pinceladinhas da sua vida tão, tão cheia de triunfos, tão cheia de carinho, tão cheia de amor. Você dizia assim, um versinho seu. Tenho 3 anos de idade, nasci para namorar. Toda moça bonita que eu vejo dá vontade de casar. Erivelto, meu querido, seu começo. Foi aí. Meu começo, eu nasci... Posso, 3 anos de idade, namorando? Não. Esse verso não é meu. É do meu pai. Meu pai era diretor de teatro no interior, fabricante de amador. E o meu pai e acabou me enfiando. Como eu tinha muito jeitinho e tal, era saliente. Como ator também? Como ator, como tudo. Eu fiz tudo na vida. Eu cheguei no Rio de Janeiro. Eu, quando vim para o Rio de Janeiro... que eu cheguei aqui em 1930, eu não sabia o que eu ia ser, não. Eu ia ser humorista, eu ia ser ator, eu ia... Cantor é a única coisa que eu não ia ser, porque eu nunca tive voz de cantor. Eu tenho cabeça de malandro, né? Eu inventei as coisas, inventei uma dupla, inventei um trio. Você inventou o apito também no samba, não foi? Criei você? O apito no samba, que o samba no... O apito como elemento de ritmo foi inventado por mim, no samba pra samba, quase que apanhei do Benedito Lacerda. Por quê? Porque quando eu pegava um apito, o menino disse, meu compadre, você parece um guarda civil com isso aí. Deixa que eu faço na flauta, o que você quer? Eu digo, não, eu queria ver meu apito, tá aqui. Piripipi, piripipi, pode deixar, ó. Furufufu, furufufu, furufufu. E eu digo, não, Benedito, não, eu queria, eu apito, mas meu, tá parecendo um guarda civil, riram de mim. Como é que era o Benedito Lacerda? Como pessoa, como músico, o Benedito, como gente? O Benedito, por sinal, era meu compadre, padrinho do Peri. Ah, é? É. Primeiro filho do casamento com a Dalva, e o Benedito era meu compadre. Muito autoritário, e eu muito, você que me conhece há muitos anos, sabe que eu sou introvertido. Eu posso ser muito saliente no palco, mas entre as pessoas eu sou introvertido. Eu era mais introvertido, mas hoje me abri mais. Mas então o Benedito se aproveitava desse meu introvertido e era um saliente danado. Ele batia no russo. O russo do pandeiro? É, ele dava surra no russo. É mesmo? E o russo era valente. Ou se era, esse eu conheci bem. Manel deve lembrar disso, saber disso. Ele dava bolacha no russo. Não, quando ele errava no pandeiro, ele errava, isso vai apanhar por causa dele, levava para dentro do banheiro da Tupi, quando era no Santo Cristo, baixava a bolacha no...